Em Cáceres, faltando 11 minutos para o meio-dia, você vai ver hoje, quinta-feira, 2 de junho de 2022, no programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa, a apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. Como está o mercado imobiliário em Cáceres no pós-pandemia? Vendas e locações de imóveis estão em alta em nossa cidade? As transações são feitas de forma direta ou com acompanhamento de corretores imobiliários? Ainda hoje no programa, Alcoólicos Anônimos surgiu nos Estados Unidos em 1935. Em Cáceres, está presente desde 1985, trabalhando na recuperação de alcoólatras. A participação da família é fundamental no processo de tratamento dessa doença. Ainda hoje no programa, neste sábado, acontecem os jogos de volta das semifinais do Campeonato Mato Grossense da 2ª Divisão. O Cáceres Esporte Clube vai a Cuiabá enfrentar o Misto às 4 da tarde no Dutrinha. Já o Cacerense, a Fera da Fronteira, enfrenta o Campo Novo de Parecis às 3 da tarde aqui em Cáceres, no Geraldão. Ainda hoje no programa, indivíduo que há meses vinha praticando roubos em Cáceres se deu mal ontem à tarde e caiu nas garras da polícia logo após praticar um roubo e ser flagrado pelas câmeras de segurança. E o Conselho Tutelar comemorou ontem 30 anos de atuação em nossa cidade. E começa hoje, às 6 da tarde, na Sicmatur, o projeto Vale dos Dinossauros. E projeto oferece todos os dias, pela manhã e à tarde, na Praça da Coab Nova, aulas de ginásticas gratuitas para a população de Cáceres. É já que eu volto. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o disque online pelo telefone 65 99614 5720, 65 99614 5720. Siga nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. Estamos conectados, não tão perto como gostaríamos estar, mas conectados. Conectados no trabalho, na família. Por isso a Segue Fibras existe, para conectar você nesse tempo de mudanças, oferecer internet de qualidade e rápida. Em parceria com a Prefeitura, conecta todas as unidades de saúde e educação do município. E ainda oferece Wi-Fi grátis nas principais praças da cidade. Conheça nossos planos, conecte-se e viva. Segue Fibras. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. Em Cáceres, Mato Grosso, Brasil, aqui no Centro-Oeste Brasileiro, no Alto Pantanal Mato Grossense, faltando 6 minutos para o meio-dia, eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. A partir de agora, peço licença a você, meu amigo, minha amiga, meu companheiro, minha companheira de todos os dias, de longas datas em Cáceres, para entrar aí na sua casa, no seu estabelecimento comercial, aí na sua chácara, aí no seu assentamento rural, e juntos discutirmos com responsabilidade, com imparcialidade, com ética jornalística, no estilão do Café no Bule, que você já está acostumado há anos em Cáceres, os assuntos ligados direto ou indiretamente ao nosso dia a dia. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa.
Estamos aqui para apertar, cutucar, cobrar aquele que hoje tem o poder da caneta, até que o seu problema seja resolvido. Muitas vezes, as nossas autoridades esqueceram de você, esqueceram aí do seu bairro, da sua comunidade rural, prometeram e se esqueceram das promessas. Nós estamos aqui para gritar em sua defesa. Qualquer que seja o seu problema, a sua demanda, não se cale. Chame o Edmilson Campos, o Café no Bule, aqui no programa Olho Vivo da Cidade, de segunda a sexta, na hora do almoço, agora aqui no SBT. É fácil, só mandar uma mensagem de WhatsApp. Anote o número, 9940-3445. 9940-3445. Meu compromisso nas bênçãos de Deus é com você. Faça deste programa a sua arma, o seu fiscal. Mande aí a sua reclamação. Hoje é quinta-feira, dia 2 de junho de 2022. Como está o mercado imobiliário em Cáceres no pós-pandemia? Vendas e locações de imóveis estão em alta em nosso município? As transações são feitas de forma direta ou com acompanhamento de corretores imobiliários? Na tela. Se tem uma coisa que a pandemia da Covid-19 nos ensinou, é que não existe lugar melhor e mais seguro do que a nossa casa. Falando em casa, como anda o mercado imobiliário em nossa cidade no chamado pós-pandemia? O que as pessoas mais buscam? Imóveis mais amplos, com mais espaço, ou menor e mais aconchegante? Será que a pandemia fez com que as pessoas comprassem ou vendessem mais casas? Ou será que o aluguel se tornou mais interessante? E a compra de terrenos para a construção da casa dos sonhos é a opção mais desejada? As pessoas preferem realizar essas transações diretamente com os donos dos imóveis ou recorrem à ajuda de profissionais do mercado imobiliário? Para responder essas perguntas e também como está o mercado imobiliário em Cáceres, conversamos com a corretora imobiliária Cleide Rezende. Como está o setor imobiliário no pós-pandemia na atualidade de Cáceres? Os impactos no pós-pandemia estão menores do que eu imaginava, pois o mercado retomou com otimismo e isso me traz uma perspectiva de superação. No meu ponto de vista, as pessoas estão optando por investimento dentro do setor imobiliário. E isso se deve ao fato da época em que nós precisamos ficar dentro de casa como prevenção, mas nos trouxe algumas oportunidades, como grandes empresários do ramo imobiliário investiram na nossa cidade de Cáceres, trazendo possibilidade de loteamento com financiamento de 12 a 240 meses e que passávamos uma fase de pandemia. Assim, os juros ficaram ainda mais acessíveis e acredito que hoje estamos tendo esses resultados positivos perante esse fato. Quais bairros têm maior índice de venda e locação em Cáceres? A cidade está se expandindo para várias localizações da área central. Principalmente, entre elas, podemos citar os bairros Cavalhada 1, 2 e 3, Dom Máximo, Avenida Tancredo Neves, Aeroporto Novo, Vila Mariana, Maracanãzinho e também o centro-sul da cidade. Quais os passos para realizar um financiamento para lotes e imóveis? O primeiro passo é saber o sonho do cliente, se é para construção ou investimento. Assim, conseguimos chegar a uma conclusão do que ele vai adquirir. Depois disso, solicitamos os dados pessoais, comprovação de renda para aprovação do cadastro. Porém, hoje temos a opção aqui em Cáceres de venda de lotes sem consulta no SPC e Serasa. Qual é a vantagem de colocar a minha casa para alugar em uma imobiliária? Podemos citar vários exemplos. Uma delas é a garantia no recebimento e a execução do processo jurídico. Assim, o proprietário fica sem a responsabilidade que pode gerar futuros desgastes, pois alguns inquilinos não têm a responsabilidade total do ato no fechamento do contrato. Nós sabemos que aqui em Cáceres, muitas pessoas ainda têm a resistência para deixar a administração dos seus bens com uma imobiliária. Como passar mais segurança para o proprietário nessa situação e
como ele faz para contratar os serviços de uma imobiliária? Eu, por exemplo, gosto sempre de preservar as condições do imóvel no fechamento do contrato e no pós. Eu, Cleide, sinto muito orgulho em ser uma mulher empreendedora, corretora de imóveis e hoje estou com minha própria empresa imobiliária. Aos poucos estou conquistando meu espaço nesse mercado de trabalho que há pouco tempo atrás era exclusivamente masculino. Acredito que minha determinação possa abrir novas portas, não somente para mim, mas também para as mulheres que almejam entrar nesse mercado de trabalho. Que maravilha, hein? Aos poucos, depois de momentos difíceis que a economia do Brasil todo passou, aos poucos as coisas começam a voltar ao normal. E um setor importante, o setor imobiliário, está se recuperando depois desse período difícil por conta da pandemia da Covid-19, né? E as mulheres, no chamado empoderamento feminino, também presente nessa área importante que antes era exclusiva dos homens, né? E tem muito, o déficit habitacional em Cáceres ainda é muito grande, por isso tem muitos imóveis para locações em nossa cidade, né? E a facilidade do acesso ao financiamento também tem possibilitado o aquecimento desse setor com a comercialização de terrenos para a construção. Meio-dia, 2 minutos. Dinheiro fácil e rápido em Cáceres, você já sabe. Crede Cáceres, roda! Mês de maio de 2022 é o mês de reinauguração da nova Crede Cáceres, em que a Crede Cáceres da Avenida Talhamares e a Crede Cáceres da Praça Barão do Rio Branco se tornaram apenas uma. Você é o nosso convidado especial para conhecer as nossas modernas instalações, com aquele conforto que você, cliente, merece. Telefones para contato 3223-4173. Temos também o WhatsApp 99212-1882. E o novo endereço é Rua Antônio Maria, número 77, centro, atrás da Caixa Econômica, próximo do Centro Cultural, bem no coração da cidade. Estamos te esperando. Um abraço aos companheiros aí da Cred Cáceres. Estamos juntos na parceria aqui com o programa Olho Vivo da Cidade, o programa que grita em defesa da população de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT, a apresentação Edmilson Campos e o Café no Bule. Reclamações que chegam aqui pelo WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Edmilson Campos, sou Dimas, gostaria que você cobrasse a limpeza de um terreno localizado aqui no bairro São Miguel, em frente ao antigo Senai. Só está servindo de esconderijo de marginais e produtos roubados. Muito obrigado. E cobre também o patrulhamento da Rua das Traíras, próximo ao postão de saúde. Está feita a reclamação em nome do Dimas, nosso telespectador de todos os dias. Café no Bule, dá uma reforçada aí para o setor competente mandar fazer uma limpeza aqui na rua Ângelo Castrilão, no bairro da Cavalhada. Já fiz essa reclamação e até agora nada. O caminhão de lixo tem alguns meses que não passa aqui na rua Ângelo Castrilão, no bairro da Cavalhada, porque o mato engoliu a rua. Ei, tio, me ajude aí. Vamos mandar a patrola dar uma melhorada nas ruas Ângelo Castrilão é na Cavalhada. O caminhão do lixo já tem meses que não passa, né? A rua sumiu, o mato tomou conta, está feita a reclamação. Café no Mule, mande um alô para a Chácara Ebenezer, aqui no bairro da Cavalhada. O Joel, Ana Edil, Amanda Rodrigues e o Riley. Um abraço aos companheiros, tamo junto. Deixa eu mandar um abraço aqui também para o meu companheiro Emerson, todos os dias ligadinho no programa, aí no Residencial Jardim Universitário. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência.
Quem está ligadinha comigo também é a Margarida. Recebe os parabéns. Ela está de aniversário, né? Ela está ligadinha, está de aniversário hoje, a Margarida, completando 5.3 turbinado. Que bênção, hein? Parabéns, felicidade. Recebendo os parabéns de toda a família, em especial da filha Ângela, né? Parabéns, felicidade. Se tiver festa, manda um bolinho de vela aqui do Café no Bule. Deixa eu mandar um alô aqui para o meu companheiro Enoque. Ei, Enoque! Meu companheiro lá do curso de História. Ele está mandando um alô para a Florinda Barros e o Antônio Rodrigues, lá no bairro Guanabara. Todos os dias ligadinhos aqui no programa. Obrigado, Deus abençoe, obrigado pelo carinho da audiência. Daqui a pouquinho a gente lê mais recadinhos que chegam nesta quinta-feira, dia 2 de junho, aqui no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Estamos aqui à sua inteira disposição. Todas as mensagens, todas as reclamações, a gente corre atrás do setor competente até que o seu problema seja resolvido. Afinal de contas, aqui tem Café no Bule, patrão. As pessoas perguntam, Café no Bule, documentos perdidos, você anuncia? Anuncio. Animal desaparecido, a gente anuncia também. Nota de falecimento, a gente anuncia também. Como que eu faço, Café no Bule? Basta você entrar em contato com o meu companheiro Lúcio Furtado Mendonça, o produtor-geral aqui do SBT de Cáceres, lá no telefone 3223-3000 e a gente faz o anúncio para você. Tamo juntos. Olha, deixa eu falar de um assunto agora que tira realmente o sossego, a paz, a tranquilidade de muitas famílias em nossa cidade. Eu estou falando de uma doença que vem se agravando, lamentavelmente, aos longos 2 anos, não só em Cáceres, mas pelo mundo afora. E o Brasil não é diferente dessa realidade. Eu estou falando do alcoolismo. A pessoa, hoje em dia, lamentavelmente, cada vez mais jovem, né, enveredando aí na bebida alcoólica, principalmente as chamadas bebidas destiladas. Muita gente jovem abusando da bebida. Aí, lamentavelmente, alguns acabam se viciando, se tornando alcoólatras. Não vai numa festa se não tiver a cachaça, né? Se não tiver a bebida, não tem festa legal, né? Só vai por conta da cachaça. Se você está nessa situação, você já é um doente, um viciado. E o Alcoólicos Anônimos, o AA, vem realizando um trabalho muito interessante pelo planeta fora. E em Cáceres não é diferente. E o AA, que ajuda nesse processo de recuperação dos alcoólatras, é uma doença e como toda doença precisa de ajuda, recomenda que a participação dos familiares é muito importante, porque quem tem uma pessoa com problema com a bebida em casa, sabe que isso acaba prejudicando toda a família. Muitas famílias são destruídas por conta do alcoolismo. A questão de 2 meses atrás, numa entrevista aqui com a doutora Judá, que era responsável pela Delegacia das Mulheres, ela me disse, olha, Café no Bule, 80% da violência doméstica dentro de casa tem a cachaça como motivador. O cidadão chega em casa com umas a mais na cabeça, aí acaba descontando na esposa, na companheira de vida, lamentavelmente. Por isso é importante que a família ajude nesse processo de tratamento dessas pessoas que têm problema com a bebida. E o AA realiza um trabalho fantástico. A gente foi divulgar essa ação. É claro que a gente não pode mostrar o rosto de quem participa, ou daí o nome Alcoólicos Anônimos, só para divulgar. E se você tem alguém com esse problema, procure o AA, quem sabe ele ajuda nesse tratamento. Na tela. Surgido em 1935, nos Estados Unidos, a partir do encontro de 2 alcoólatras, um que tinha parado de beber e o outro que estava desesperado para deixar o vício. Hoje, o AA, Alcoólicos Anônimos, está presente em 186 países e tem cerca de 120 mil grupos. No Brasil, o AA chega em 1947 e tem cerca de 5 mil grupos.
A missão é de compartilhar experiências para ajudar o outro a parar de beber. Em Cáceres, são dois grupos que se reúnem em dias intercalados, das 7 às 9 horas da noite, sendo um na Praça da Cavalhada e o outro ao lado da lotérica da Avenida Talhamares. O grande problema para o início do tratamento é o alcoólatra se conscientizar que tem a doença, pois o alcoolismo é uma doença e, como em qualquer doença, a pessoa tem que querer se tratar. E quem são as pessoas que podem vir e frequentar o grupo? Olha, ele é para todo, independente de classificação, independente de cor, de raça, de intelectualidade, né? Ele é para todos, independente de alcoolismo, tenha ou não problema com álcool. Pessoas que quiserem visitar nós, que tem problema com álcool, estamos aqui para recebê-lo, e as pessoas que nunca beberam também possam vir, né? Bem entendido. As famílias, a nossa literatura diz, né, que se for possível, as famílias que são as primeiras pessoas que querem ajudar o seu ente querido, que está na garra do alcoolismo, são as pessoas que devem, as primeiras pessoas para conhecer o programa, como que funciona, para poder ajudar essa pessoa que tem um problema com álcool. Está aí o trabalho do AA, Alcoólicos Anônimos, em dois endereços em Cáceres. Ali na Praça da Coab Velha, da Cavalhada, perdão, um AA na Praça da Cavalhada, outro AA ali próximo, ao lado da lotérica, ali da Avenida Talhamares, né? Na Vila Mariana. Então é importante que você, que tem alguém da família com esse problema com a bebida, com álcool, procure o AA. A participação da família é importante. Tem dias que os filhos podem ir a assistir às palestras, porque se a família participar, a família vai ter informações importantes para ajudar no tratamento, na recuperação daquele familiar que está com problema com a bebida, né? Já que um grande problema, como foi dito aí na reportagem da colega Fernanda Salve, é quem tem o problema do álcool se conscientizar que é um dependente, né? Tem aquele que fala, eu só bebo para ficar um pouquinho alegre, né? Eu não abuso, mas vá prestando atenção, porque o alcoólatra não é apenas aquele que fica nas esquinas tomando corotinho. Tem o chamado dependente social, né? Não vai numa festa se não tiver a cachaça. Já é dependente também, mas só que fala, não tenho problema, bebo quando posso, a final de semana. Não, tem gente que tem problema, por isso é importante a família, se perceber alguém nessa situação, procure o AA. Você mãe, você irmão, você filho, você ajuda na recuperação. Porque o mais difícil é quem tem o problema com a bebida reconhecer que precisa de ajuda, que precisa de tratamento. Está dado aí o recado. O recado agora é da Multivida, conosco no programa do Povo com Café no Bule, de segunda a sexta, na hora do almoço, agora no SBT. Roda! Pensou em qualidade de vida e economia? Então você pensou em Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Faça o seu plano ainda hoje. Você e sua família terão descontos especiais em farmácias, laboratórios, médicos e diversos segmentos do comércio na cidade. Faça o seu plano empresarial ou pessoa física. Vá na Multivida Assistencial, que fica localizada na Avenida 7 de Setembro, número 250, ao lado do Memorial Parque dos IPs. Ou ligue e peça informações pelo telefone 3223-3593. Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Sempre pensando em você e em toda a sua família. Um abraço aos companheiros aí da Multivida nessa parceria conosco aqui no Olho Vivo na Cidade, aqui no SBT. Olha, vamos falar de esporte. Começam neste sábado agora os jogos de volta das semifinais do Campeonato Mato Grossense de Futebol da segunda divisão. A equipe do Cáceres Esporte Clube viaja a Cuiabá, capital do estado, para enfrentar no Dutrinha, neste sábado,
às 16h, a equipe do Misto, o Tigre da Vargas, né? Já o Cacerense, a Fera da Fronteira, joga em casa, sábado, 15h, no Geraldão, contra o Campo Novo de Parecis. As duas equipes, é vencer ou vencer na tela. Depois de jogar fora de casa e obter um resultado de 1-1, o Cacerense sabe que depende exclusivamente dele obter uma vitória para ter acesso à final do Campeonato Mato-Grossense da 2ª Divisão e a 1ª Divisão. Sabendo que, apesar de ser um jogo difícil, o apoio da torcida será fundamental. O técnico Marcos Birigui chama o público para o Geraldão. Bom, nós estamos enfrentando a semana aí como um verdadeiro desafio e se preparando para a partida mais principal, talvez a partida do ano para o Cacerense. Uma vitória nos dá o acesso e se você não conseguir essa vitória empatar, você vai a pênalti perder. Acabou o ano para o Cacerense, então talvez seja o jogo do século aí para o Cacerense. É dessa maneira que nós estamos. Expectativa boa, o time fez uma grande partida, um grande jogo. Eu acho que o juiz nos tirou a vitória, já que nós ganhamos. Ele foi dando acréscimo, nunca vi isso no futebol, dá 15 minutos de acréscimo. Mas estou consciente que nós podemos fazer um grande jogo. Aqui o jogo com a torcida vai ter barulho, vai ter vibração positiva para o Cacerense. Vai ser mais fácil do que jogar com a torcida adversária? Bom, você jogando em casa, no frente do seu torcedor, sempre é melhor, né? Vem uma energia muito positiva da arquibancada e isso nos ajuda muito, né? O último jogo aqui nós tivemos uma boa participação, íamos de 4-1 do Poconé. A gente espera que realmente a torcida dê uma resposta positiva, né? Nos outros jogos vieram 500, 600 pessoas, que nesse jogo dobre e traga umas 2, 3 mil pessoas para nos ajudar nessa batalha que será talvez o jogo do ano para nós. Com o placar também de 1-1 em casa, o Cáceres tem uma missão um pouco mais difícil, indo jogar na casa do Misto e enfrentar a torcida cuiabana, que sempre marcou presença nos jogos da equipe. Apesar disso, o técnico do Cáceres, Bruno Teixeira, está confiante pelos resultados obtidos pelo time em jogos fora de casa. Eu vejo assim, a gente vai tranquilo, a maioria já é habituado a esse tipo de pressão. A torcida realmente lá, ela comparece, né? Todos os jogos do Misto têm sido de casa cheia. E com certeza eles vão fazer bastante barulho, né? E a gente espera, assim, que seja apenas torcida, né? Que sejam boas vibrações pro time deles, né? Que não esteja lá nenhum episódio, assim, ruim, né? Mas a gente acredita que eles estão tomando todas as medidas de segurança para que isso não aconteça. Em relação à torcida adversária, o gostoso do futebol é essa parte também, né? Quando a gente joga com um time que realmente tem torcida, né, e tem uma torcida grande, só tem a ganhar o espetáculo e só mostra que o futebol tem evoluído aqui no Mato Grosso, né, e merece essa evolução. E ali é um palco, né, o campo de futebol é um palco com uma plateia muito grande e isso incentiva os próprios jogadores a dar o seu melhor dentro de campo para, quem sabe, no futuro até eles mesmos, né, terem oportunidades, né, nesses clubes que a gente joga em contra. E, né, conseguir ali buscar um bom resultado para que a gente possa ter calendário no nosso próprio clube. Olha, eu sou cacerense, graças a Deus, com muito orgulho. E todo cacerense é um otimista, um esperançoso por natureza. Por isso eu estou acreditando. Eu estou otimista e acho que vai dar certo, hein? Eu estou sentindo que nós vamos ter as duas equipes de Cáceres classificadas para a grande final da segundona do Mato Grossense de futebol, né? Quem sabe, né? Uma grande final, Cáceres e Cacerense, Cacerense e Cáceres, né? E ano que vem, na primeira divisão, os dois times de Cáceres na elite de futebol Mato Grossense. É nisso que eu estou acreditando. A missão do Cáceres não é fácil. Vai enfrentar em Cuiabá, no Dutrinha, neste sábado, 16h, a equipe do Misto. A torcida Boca Suja do Misto joga pesado, né? A equipe tem que ir preparada para a pressão da torcida no árbitro, né? Tem que fazer um trabalho aí pesado, porque dentro de campo, no 11 contra 11, eu sou mais o Cáceres Esporte Clube, né? E o Cacerense
joga em casa neste sábado, 15h, no Geraldão, contra a equipe do Campo Novo, né? Para as duas equipes, só a vitória interessa. E no jogo de sábado agora, às 15h, no Geraldão, Cacerense, do técnico Birigui, contra o Campo Novo, eu tenho aqui 4 cortesias. Não diga alô, diga tô ligado no Olho Vivo na Cidade com Café no Bule. As 4 primeiras ligações, no 3223-3000, lá com Lúcio Furtado, vão levar aí 4 cortesias para assistir sábado, 15h, no Geraldão, Cacerense, a Fera da Fronteira e o Campo Novo. Não diga alô, tô ligado no Olho Vivo da Cidade com Café no Bule. 3223-3000, você conversa com Lúcio Furtado, 4 cortesias para você ir ao Geraldão, sábado, 15h, e incentivar a Fera da Fronteira. Volto já. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões, elétrica em geral, troca de óleo, injeção eletrônica, suspensão e as melhores ofertas em pneus e baterias, com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center fica em Cáceres, na Rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center. Dia 5 tem Moto Honda Start, Renault Kwid e um Volkswagen T-Cross no MT Cap. É isso mesmo, é uma super moto e dois super carrões nos prêmios principais. Tem uma Honda Start no primeiro, um Renault Kwid no segundo. E no terceiro prêmio tem um Volkswagen T-Cross esperando por você. No MT Cap só ganha quem compra. E você, já comprou o seu? Ainda tem 15 mil em prêmios nos giros. Nos prêmios principais tem Honda Start, Renault Kwid e Volkswagen T-Cross. MT Cap, só R$15. Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 6532237100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada, em um lugar sofisticado, com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Que Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à Cidade Universitária. Motel Que Sabe, onde o amor acontece. Chegou em Cáceres a Demais Casa Shop, uma loja de departamentos com mix de variedades e com a missão de proporcionar uma variedade de produtos para tornar o seu lar mais aconchegante e completo. Materiais para pintura, elétrica, hidráulica, iluminação, ferramentas elétricas e manuais, utilidades e decorações. E tudo com as melhores condições de pagamento. Uma loja completa, ambiente amplo e climatizado. Demais Casa Shop, a nossa casa é a sua casa. Em Cáceres, na Avenida General Osório, 1860, Centro. Fone 65-3190-0599. Meio-dia, 25 minutos. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, um programa de telejornalismo que tem uma linguagem simples, clara, objetiva. Aqui o papo é reto, não tem curva. No estilão do Café no Bule, que você já está acostumado há anos em Cáceres, que tem o compromisso de ser a sua arma, o seu fiscal. Estamos aqui para gritar em sua defesa. Conte sempre com a gente, é só entrar em contato conosco pelo WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Café no Bule, você tem Instagram?
Café Lumbulo está no Instagram também. É só você digitar aí, Edmilson Campos Café Lumbulo, tudo junto, você me acha lá no Instagram. E no Face Café Lumbulo, tô no Facebook também. É só digitar aí, Edmilson Campos, você me localiza lá no Facebook. Boa tarde, Edmilson Campos, quero parabenizá-lo pelo programa. Que Deus continue abençoando e derramando bênçãos em sua vida. Precisava realmente alguém de coragem que gritasse em defesa da população em Castro. Estamos aqui com esse objetivo, sempre nas bênçãos de Deus. Fui ontem na Secretaria Municipal de Saúde para fazer uma ressonância eletro e me disseram que vai demorar porque as máquinas estão danificadas desde o ano passado. Mas será o Benedito? Ei, tio, me ajude aí. Vamos providenciar aí uma reportagem para a secretária para ver o que anda acontecendo. Quando é que vai ser consertada essas máquinas para que seja feito o eletro e a ressonância para a população que precisa. Boa tarde, Café no Bule. Não tem iluminação aqui e também não tem a rede de energia. O Leoni Carlos de Paula, no Jardim Panorama. Mande aí certinho o endereço, o nome da rua, viu, meu companheiro? Para que a gente possa cobrar as autoridades que hoje têm o poder da caneta, tá bom? Deixa eu mandar um abraço aqui para o meu amigo Amarildo e também a esposa Josicélia, todos os dias ligadinhos no programa, no bairro Jardim Primavera. Obrigado pelo carinho da audiência. Café no Bule, Edmilson Campos, gostaria de fazer uma reclamação. Aqui no bairro Carrapatinho está cheio de buracos. Gostaria que o pessoal da prefeitura jogasse cascalho e mandasse aqui a máquina. Está feita a reclamação. Aí no bairro Carrapatinho, as ruas, as estradas tomadas pelo mato. Deixa eu mandar um abraço aqui também para os amigos aí da região do Tarumã. Todos os dias no programa, obrigado pelo carinho da audiência. Pessoal aqui também da região do Caiçara, aqui da comunidade São Geraldo. Pessoal aqui do Facão, obrigado pelo carinho da audiência. E mande sua mensagem. Você que está almoçando, o que temos hoje no cardápio aí? Ah, hoje tem costelinha de porco com arroz. Hã? E o que é isso aí? Uma mandioquinha ferventada? Oh, que maravilha, hein? Pimentinha tem? Pimentinha dedo de moça? Ah, só tem a magaleta, malagueta, né? É bom, Derivaldo? Pimenta malagueta? Eu prefiro a dedo de moça, mas a malagueta também é bom, né? Mande uma marmitinha aí pro Café no Bule. Bom almoço, obrigado pelo carinho da audiência. E ontem, na eleição para a escolha do novo reitor e reitora da UNEMAT, a comunidade acadêmica, professores, servidores, durante o dia todo e também boa parte da noite, foram às urnas eleger a nova reitoria da nossa UNEMAT, a Universidade do Estado de Mato Grosso. Três candidatos disputaram o pleito eleitoral: professor, ex-vereador, ex-secretário municipal de educação, Celso Fanaia Teixeira, professor Roberto Arruda, do campus de Sinop, e também a professora Vera Maqueia, que foi apoiada pela atual gestão da UNEMAT, que tem à frente o reitor professor Rodrigo Zanin. E a professora Vera Maqueia venceu o pleito eleitoral com mais de 53% dos votos válidos. A chapa 2, UNEMAT Viva, Sociedade Educação e Consciência, liderada pela professora Vera Lúcia da Rocha Maqueia, e que teve e tem como candidato a vice-reitor o professor Alexandre Gonçalves Porto, foi a chapa vencedora do processo eleitoral ontem, dia 1º de junho, obtendo aí 3.213 votos, ou seja, 53,90% dos votos válidos. E a nova reitora da UNEMAT, professora Vera Maqueia, vai conceder uma entrevista coletiva amanhã, às 8h30 da manhã, e nós estaremos lá cobrindo e trazendo aqui a fala da nova reitora da UNEMAT para o mandato que começa em janeiro do ano que vem, um mandato de 4 anos. Parabéns à professora Vera Maqueia, reitora eleita
da Universidade do Estado de Mato Grosso. Parabéns também para o professor Celso Fanaia, professor Roberto Arruda, que souberam engrandecer, elevar o nível e trazer o debate que sempre é salutar em todo o processo democrático. Indivíduo há muitos meses vinha praticando roubos em nossa cidade. Ontem ele foi flagrado pelas câmeras de segurança, se deu mal, deu ruim e ele caiu nas garras da polícia. Na tela. Nesta quarta-feira, por volta das 9 horas da manhã, a Polícia Civil, através da Divisão de Roubos e Furtos, estava atrás do indivíduo SBP de 37 anos, suspeito de cometer vários roubos na cidade de Cáceres. Ao passar pela rua Comandante Balduino, viram o suspeito de bicicleta na via com uma plainadeira que tinha acabado de furtar. Como mostra nas imagens da câmera de segurança que a reportagem do Olho Vivo na cidade teve acesso. Como mostram as imagens, o indivíduo entra no estabelecimento e leva a plainadeira. Na abordagem, ao ser interrogado pela polícia sobre a plainadeira, o suspeito disse que havia sido furtada na rua General Osório. Diante do flagrante, suspeito e plainadeira foram encaminhadas ao SISC para as providências legais. Essa ação da Polícia Civil, ela contou com o uso de uma ferramenta de inteligência da Polícia Civil, do nosso aplicativo GEA, que consegue fazer reconhecimento facial das pessoas. Nós já estávamos com diversas denúncias de que esse indivíduo estava praticando vários furtos na cidade de Cáceres. Nós, de posse das imagens dele, jogamos essas imagens nessa nossa ferramenta de inteligência que conseguiu a qualificação dele. De posse dessa qualificação, nós passamos a monitorá-lo e hoje ele foi preso em flagrante logo após subtrair o comércio da cidade, uma maquita de um comércio da cidade. Ele já foi identificado em pelo menos outros dois crimes, já confessou esses dois furtos e a Polícia Civil agora vai atrás das vítimas para restituir os bens a essas vítimas. Deu ruim, um gatuno a menos para colocar em risco o patrimônio de terceiros. Agora sim, está aqui o endereço certinho, né? Boa tarde, Café no Bule. Parabéns pelo programa, pela postura, pelas cobranças em defesa da população. Sou o Leoni Carlos de Paula, morador aqui da Rua Colômbia, bairro Jardim Panorama. Ele está reclamando que a rua onde mora não tem iluminação pública. E pagam IPTU, né? Pagam os impostos, mas não tem as benfeitorias. Com a palavra, as autoridades que hoje têm o poder da caneta. Vamos levar a iluminação pública lá para a Rua Colômbia, no bairro Jardim Panorama. É a reclamação, a reivindicação do nosso telespectador Leoni Carlos de Paula. Um abraço a todos aí do Jardim Panorama. Boa tarde, Edmilson Campos. Mais um morador aqui da Rua Santo Ângelo. Queria pedir mais policiamento à noite, pois tem pessoas estranhas andando à noite aqui na região, parando em frente das casas de trabalhadores à noite, de madrugada também. Está aí com a palavra a nossa gloriosa PM. Vamos mandar aí a força tática fazer uma fiscalização, policiamento, aí na Rua Santo Ângelo. Moradores estão preocupados, vem crescendo o número de pessoas desocupadas andando à noite lá, o que está deixando a população preocupada. Deixa eu mandar um abraço aqui para a professora Isabel, minha querida Isa, Djalma, e o telespectador número 1 do Olho Vivo na cidade, meu companheiro Gabriel, aí da lanchonete, o Gabriel, na Coab Nova. Ei, Gabriel, tamo junto, meu parceiro. Ganharam aqui as cortesias para assistir a partida Cacerense e Campo Novo, sábado, 15h, no Geraldão. Márcio Alves da Silva mora na Cidade Alta, Magno da Silva Rodrigues mora no Jardim Padre Paulo, Leduína de Barros mora no bairro Santa Isabel e o Marcos Vinícius da Silva, morador do bairro do Junco. Vira aqui na TV Descalvados amanhã, das 8h30 à 13h. Procurar aqui nosso produtor-geral, Lúcio Furtado Mendonça. Márcio Alves da Silva, Magno da Silva Rodrigues, Leduína de Barros, Marcos Vinícius da Silva. Ganharam cortesias para assistir Cacerense e Campo Novo, sábado, 15h, no Geraldão.
buscar as cortesias amanhã, sexta-feira, das 8h30 da manhã à 1h da tarde. Procure aqui nosso companheiro Lúcio Furtado Mendonça. Um abraço a todos. O que temos agora? Conselho Tutelar comemorou ontem, dia 1º de junho, 30 anos de atuação em nossa cidade. As imagens de David Bento, o menino Bento, a reportagem dela, a eclética polivalente Fernanda Salve, na tela. O Conselho Tutelar de Cáceres completou nesta quarta-feira 30 anos. Recebe o nome de Conselho Tutelar o órgão público, estatal, permanente, autônomo, não jurisdicional, com o objetivo de ver se estão sendo cumpridos os direitos da criança e do adolescente em vulnerabilidade social. São eleitos 5 membros por meio de voto direto da comunidade para um mandato que dura 3 anos. E suas leis estão descritas no Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA. Caso a população saiba ou desconfie de algum abuso infantil, pode fazer uma denúncia anônima, onde possibilita o Conselho a investigar e resolver o problema. Primeiramente, eu quero agradecer a todos que, de forma direta e indireta, contribuíram para que esse evento ocorresse. E hoje é com muita alegria que nós comemoramos 30 anos do Conselho Tutelar aqui em Cáceres. Foi fundado dia 1º de junho de 1992. E esses 30 anos vêm sendo 30 anos na linha de frente para cumprir com o cumprimento dos direitos e deveres, né, de nossas crianças e adolescentes. O órgão Conselho Tutelar em Cáceres, ele é um órgão requisitador. Onde há violação, né, nós atuamos. Se algo, eu costumo falar assim, se algo que está acontecendo e não deveria, ali entra o Conselho Tutelar, tá? Para fazer, garantir, para que os direitos das nossas crianças e adolescentes sejam realmente cumpridos. O Conselho Tutelar, ele trabalha de mãos dadas com a sociedade, trabalha de mãos dadas com a educação, com a saúde, com a assistência social, com os serviços de segurança pública, judiciário. Nós somos, eu costumo falar que nós somos uma telha, né, a teinha. Então, todo mundo tem a sua cooperação, né? E juntos nós trabalhamos para alcançar algo melhor para nossas crianças e adolescentes. Então, nesses 30 anos, nesse dia tão especial, nada mais justo que a gente agradecer a todos que têm nos apoiado, né, e que têm andado conosco. Então, é importante ressaltar que para que chegue a denúncia até vocês, é importante que a população, que o pessoal da saúde, qualquer dúvida, qualquer forma com que achem que uma criança ela pode estar sofrendo maus tratos, avisem vocês. A sociedade em geral, ela é responsável, né, também pela fiscalização. Então, para que a gente possa atuar, vocês têm que nos comunicar o que está acontecendo. Não precisa ter a certeza que algo está sendo violado. Não. Levantou uma suspeita, faça a denúncia chegar até nós para que assim a gente possamos averiguar. Eu costumo sempre falar e repito, quem não denuncia também está violentando. As denúncias, elas são de forma anônima, tá? Você pode fazer através da ligação 3223-1072, né? Você pode fazer pelo e-mail nosso, pode ficar no Disque 100, que vai chegar até nós. Você pode ligar no 190, nós temos um apoio grande da nossa Polícia Militar, que ele sempre nos repassa as situações e muitas vezes nós vamos junto para averiguar. Então, canais de denúncias vocês têm bastante, é só denunciar. Meus respeitos, minhas considerações a todos os conselheiros tutelares da nossa cidade, que realmente realizam um trabalho fantástico de apoio, de acompanhamento às nossas crianças, principalmente aquelas vítimas de violência. Parabéns aí pela data. Olha, eu aviso ao pessoal que acabou, né? Acabaram os ingressos, né? Só 4, tá bom? As pessoas continuam ligando, mas já sorteamos aí os 4 convites, cortesias para o jogo de sábado à tarde no Geraldão, Cacerense e Campo Novo. Amanhã a gente vai ver com a diretoria se a gente consegue mais cortesias, tá bom? Obrigado a você que ligou.
Agora o recado para as crianças de Cáceres. Alô, criançada, presta atenção no recado do titio Edmilson Campos. A gente adulta também, tem muitos adultos que vai querer assistir, eu sou um deles, né? Vou amanhã lá ver essa exposição, essa exposição que acontece a partir de hoje, 6 horas da tarde, no gramado da Sicmatur. É a exposição Vale dos Dinossauros. São réplicas perfeitas desses animais pré-históricos que habitaram o nosso planeta. Começa hoje, 6 horas da tarde, vai até o dia 12 deste mês de junho. A entrada é de grátis. Na tela. No período de 2 a 12 de junho, Cáceres será invadida por dinossauros. Isso mesmo, esses bichos pré-históricos invadirão a Sicmatur, Secretaria do Meio Ambiente e Turismo, para uma exposição animatrônica feita pelo Instituto Mato Grossense de Desenvolvimento Humano em parceria com o Governo do Estado, por meio da Secretaria de Cultura e Turismo de Cáceres. São 11 réplicas animatrônicas com tamanhos, sons e movimentos semelhantes aos bichos pré-históricos, contendo o nome e a espécie de cada um, assim como o ano em que foi encontrado. Nós temos aqui em Cáceres, a partir do dia 2 ao dia 12, o Vale do Dinossauro. Vai ser aqui na Sicmatur, é gratuito. Vamos ter uma exposição onde vão ter 9 dinossauros de vários tamanhos, de 9 metros, de 5 metros, de 3 metros. Assim, é uma novidade para Cáceres. Essa exposição já passou por Cuiabá, por Chapada, Várzea Grande, Lucas e agora Cáceres, né? Fomos contemplados com esse presente aí e estou deixando aqui o convite a todos que venham trazer suas crianças, venham participar, venham se divertir no Vale do Dinossauro. Secretaria, esse vale vai ser composto por ossadas, por dinossauros infláveis, como vai ser? Não, são dinossauros, não é só a ossada deles, eles são dinossauros mecânicos, então eles fazem barulho, ele se move, abre a boca, mexe, então assim, é bem realístico esse vale do dinossauro. Aí o convite para a criançada, para os estudantes, para o público em geral, né? Tem muita gente grande que vai lá ver. Eu sou um desses, né? Você vai também, Derivaldo Feira? Ah, vai, quer conhecer os dinossauros que habitaram o planeta, né? Foram extintos aí. Começa hoje, 6 da tarde, e vai se estender até o dia 12 de junho, ali no gramado da Sicmatur. E a entrada, Café no Bule, é na faixa, de grátis, aberta a toda a comunidade, né? É animais aí de 5, 9 metros, né? No tamanho natural dessas espécies que habitaram o nosso planeta. Começa hoje, às 6 da tarde. Volto já. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Já começou a maior ação de vendas do Mato Grosso. Black Dona, Dona do Lar. Vocês pediram e ela está de volta. Negociamos pesado com as indústrias. Produtos com até 50% de descontos. Entrega e montagem grátis. E concorra a 6 caminhões de prêmios. Corra agora mesmo para a Dona do Lar mais próxima. Black Dona,
dona do lar é de coração. Atenção, Cáceres e região. Chegou a loja Sol Magazine. Venha conferir todas as tendências da moda e fazer o seu look. Temos toda a linha recém-nascido, infantil, juvenil, masculino e feminino, modinhas, senhoras, evangélicas, todos os modelos que vestem desde a classe A a D. Tudo com preço único, apenas R$20. Espaço amplo e climatizado. A Sol Magazine busca a cada dia uma performance no atendimento e na qualidade para nossos clientes. Sempre fazendo o melhor. Faça-nos uma visita e conheça o novo conceito em loja de preço único da rede Sol Magazine, em Cáceres, na Avenida General Osório. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talha Mares, 366, Vila Mariana. Faltando 14 minutos para 1 da tarde, obrigado a você pelo carinho, obrigado a você pela audiência fantástica no horário. Não me canso de agradecer a Deus e a você pelo carinho dispensado ao Edmilson Campos Café no Bule ao longo dos anos em Cáceres. Que Deus possa retribuir a você e a sua família toda essa atenção, todo esse carinho dedicado aqui ao Edmilson Campos e a toda a equipe do programa Olho Vivo na Cidade, agora de volta ao SBT na hora do almoço, né? Desde os tempos do Aqui Agora, o carinho é muito grande, obrigado aí pela atenção, pela essa gentileza toda. Boa tarde, Café no Bule. Aqui é o Joilson. Mande um alô para Rosa, no bairro Guanabara, e a filha dela, a Joice, né? Ligadinhos no programa todos os dias. Um abraço. Um alô para meu companheiro João Farinha, rubro-negro, a esposa auxiliadora, todos os dias ligadinhos no programa, e também para a cunhada Avenina. Um abraço. Obrigado pelo carinho da audiência. Um abraço aqui também para o meu companheiro Antônio Carlos, aí na Cidade Alta, né? O Polêmico. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Daqui a pouquinho a gente não vai dar tempo para ler todo o recado hoje, a gente passa limpo no programa de amanhã, tá bom? Eu quero falar agora com você aí da Coab Nova, Massa Barro, Jardim Solução, Vila Nova, Betel, Jardim Padre Paulo. Tem um projeto importante e eu sempre faço questão de ser parceiro desse tipo de projeto que leva uma mão amiga para a nossa sociedade e também projetos que melhorem a qualidade de vida através da prática esportiva, como é o caso desse projeto Areia e Suor, que oferece ginástica, aulas de ginásticas gratuitas todos os dias, às 7 da manhã e às 5 da tarde, na praça da nossa querida Coab Nova. As imagens de David Bento, o menino Bento, a reportagem dela, a Polivalente, a eclética Fernanda Salve, Derivaldo Ferreira, Jordana Sebalho, na tela. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O esporte é essencial para a saúde física e mental do ser humano. Além de manter a pessoa em forma, o esporte fortalece a autoestima, ensina o respeito ao próximo, trabalha a solidariedade, a tolerância, o trabalho em equipe, a disciplina, a capacidade de liderança, além de ajudar na socialização das pessoas. Com esse intuito, o professor de educação física Alexandre Marim criou o grupo Areia e Suor para treinar de forma gratuita homens e mulheres que tinham sua autoestima baixa, estavam depressivos, problemas de locomoção, e ajudá-los a encontrar o ritmo e se exercitar. Hoje, com quase 200 alunos em 2 horários, às 7 da manhã e às 5 horas da tarde, todos os dias, na praça do Núcleo Habitacional São Luís, a Coab Nova. Vou falar agora com a professora Rosimar.
Professora, qual que é a importância desse exercício físico, dessa participação para a saúde e para as pessoas? Olha, pelo pouco tempo que eu estou participando, é muito bom, né? Porque assim, a gente vem encarregada do dia a dia, né? Chega aqui cansada e depois já chega aqui e começa a fazer atividade e aí já desestressa, né? E aí, nós estamos aqui treinando também para a corrida, né? Que vai ter aí de 5 e 10 km. Eu estou querendo participar nos 10 km. Treinando todos os dias agora. Vamos ver o que vai virar. Vou falar agora com a senhora Maria Francisca, que faz parte aqui do grupo Suor e Areia. Conta pra gente o que tem mudado a sua vida, vir fazer exercícios. Olha, há 3 anos que eu estou aqui em Cáceres, né? E eu sofri um acidente onde fiquei 13 anos sem poder andar. E quando eu vim pra cá, eu não sabia correr e nem podia fazer caminhada. Mas com o apoio do professor Alexandre, aos pouquinhos, fazendo os treinos de funcional, e eu fui aprendendo a fazer caminhada. Hoje em dia eu corro, mas como eu tenho deslocamento tendão no meu joelho, então eu ainda não estou apta para correr, né? Eu tenho muita vontade de participar da corrida, mas felizmente no momento não posso ainda. E é bom porque faz bem para a saúde, né? A gente ter uma vida melhor, né? Emocional também, até mental. Né? E nós temos melhora nisso daí. Claro, com a dona Maria Aide, que faz parte também desse grupo. Maria, qual que é a importância para você de fazer parte de um grupo desse hoje? Nossa, eu sinto uma imensidão tão grande, tão feliz. E de estar aqui, porque antes eu vi a Valdete assim, correndo, uma que faz parte aqui, aí perguntei para ela, eu estava entrevada, sabe? Ia levantar dura, tinha que encostar na cama. Depois que eu vim para cá, fiquei mais ágil. Minha mente, que eu tomava remédio para depressão, já melhorou bastante. Eu sinto assim aqui como se fosse uma família. E eu já consigo fazer quase todos os exercícios que eu não fazia. Quando eu cheguei aqui, nem agachar, eu sabia agachar. Com a ajuda do professor Alexandre, eu já estou apta a quase tudo. Menos correr, que eu não posso correr por causa de vários acidentes que eu tive de moto, o joelho. Mas andar, eu consigo andar. Antes eu não conseguia andar, dar volta na quadra, agora já consigo. Esse projeto surgiu aqui, eu fazendo as caminhadas, né? Aí comecei com 2 alunas, né? Pediu para mim fazer o funcional. Aí comecei a trabalhar o funcional aqui na areia, né? E na pista. Aí disso daí a gente foi criando um grupo, né? Hoje o grupo aí cresceu muito, hoje são 200 pessoas mais ou menos que tem no grupo. E a gente não só faz atividade funcional como na areia, como na pista, como a gente faz outras atividades também, como a gente vai para trilhas, né? A gente faz evento da corrida mesmo. Então assim, está fortalecendo cada dia mais esse grupo aqui. E assim eu fico feliz, porque assim, não só que nem eu crendo, que nem eu falei, a amizade, né? Entre si, entre as pessoas, que muitas vezes a gente só cumprimentava um outro, agora todo mundo é amigo, conversa, a gente está sempre compartilhando coisas boas, né? E a gente faz esse funcional aqui de segunda a sábado. Então convido toda a população cacerense para vir conhecer esse projeto aqui da Coab Nova Areia Suor, que é a equipe Águia, né? Tanto é que na cidade nós somos conhecidos aí como Stop Chic, né? Aqui no bairro. Então assim, porque eu sempre estou colocando essa frase no tudo que eu vou falar, Top Chic. Então assim, eu convido vocês aí a fazer o treinamento funcional aqui com essa galera maravilhosa, né? Aqui na Coab Nova, conto com vocês aqui. Todos estão convidados, até vocês mesmos estão convidados, né? Então assim, estou muito feliz. Já 2 anos de projeto aí e o projeto crescendo cada dia mais. E para mim é uma felicidade, né? E eu quero também mandar um grande abraço aí à equipe Águia, Coab Nova, Areia e Suor, para ver que está estendendo tão grande assim que está vindo pessoas de outros bairros, né? Pessoas de longe que vêm treinar aqui conosco, né? Porque o projeto é de segunda a sábado. Então, assim, estou muito feliz e agradeço a Deus, e agradeço a equipe maravilhosa da Coab Nova Areia Suor e agradeço vocês aqui, tá, pessoal? Obrigado aí. Projeto interessante, né? Que visa fazer você se movimentar, né? Tem muita gente que ganhou um pouquinho de peso. Você ganhou peso, Derival, durante o processo pandemia? Ganhou um pouquinho, né? É lá na região do Maicon Douglas, né? Dá para você marcar com o Maicon pelo menos 3 vezes por semana, né? Dia sim, dia não. E dá uma movimentada no corpo, né?
É uma dica interessante. Hoje, todo mundo tem um controle de televisão. Não levanta do sofá nem para trocar de canal, né? Tem controle do portão eletrônico. Antes você parava o carro, a bicicleta, a moto, né? Tinha que ir, abrir o portão, recolher o carro, a moto, a bicicleta, depois descer, fechar o portão. Hoje não. Dentro do carro, tic, abre, tic, fecha. Ah, não está legal esse programa. Tic, troca de canal, né? E criou uma população sedentária. Por isso é importante você praticar exercício físico. Esse projeto ali do OR, pela manhã, às 7 da manhã, à tarde, 5 da tarde, lá na Praça da Coab Nova, é de graça, gratuito, né? Dá para você participar, se movimentar, para deixar aí o corpo mais saudável, ajuda a sua saúde. Bom, não tenho tempo para mais nada, nas bênçãos de Deus, volta amanhã às 11h45 com o programa Olho Vivo da Cidade, o programa que grita em sua defesa, a apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. Até amanhã, minha gente. Cáceres feito de vida, esperança somos nós. Terra antiga, minha amiga, hoje numa só voz. Integração bonita, rica, rica. Integração bonita, rica. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha do Paraguai. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Viola de coxo, rede balançando a gente. Bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina. São Luís que determina e abençoa por aqui. Viola de coxo, rede balançando a gente. Bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina. São Luís que determina e abençoa por aqui. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha, princesinha.